em armas e equipamentos. Os aviões estão se preparando para a mobilização. Inimigo chegando na AO. Está se aproximando. É melhor sair daí. Marquei um equipamento. Alvos na AO. Caraca, mais duplos. Alvo da caçada identificado. Enterra ele. Saindo. Veículo marcado. Veículo marcado. Ai, caramba, é difícil correr. Eu vou dirigir. Coletinho, pelo menos. Derrubado. Muito bem. O círculo está se fechando. Eu vou dirigir.
Marquei um equipamento. Eu dirijo. Marquei um equipamento. O objetivo é eliminar o alvo da caçada. Indo por aqui. Eu vou dirigir. Marquei um equipamento. Pintura na parede. Armamento aliada chegando. Já se aproximando. Vão para a zona segura. Só tem a mim. Matei o cara. Vou usar essa. Por favor. É foda. Não vou usar. Prepara aí. Marca. Marquei um equipamento. Eu podia chamar. Eu te uso. Uma máscara vinha, né? Eu vou dirigir.
Recon aliado ativado. Vante entrando na AO. Indo por aqui. Eu vou dirigir. Aviso, Vante sem combustível. RPV para reabastecer. Deixa o volante comigo. O cara desce do caminhão. Deixa o volante comigo. Recon aliado ativado. Vante entrar na AO. Deixa o volante comigo. Movendo a posição. Aviso, Vante sem combustível. RPV para reabastecer. Caindo para quê? Ai, eu errei 3 tiros. Ai, eu tô matado. Eu errei o estrangeiro. Você tá no gulag agora. Luta pra ganhar a remobilização. Vamos lá. Paciência, você vai voltar lá logo. Fácil, mano. Mó lindo de matar, cara. Nossa, molinho de matar, mano. Como é que tá os gás? Vai lá pro hospital. Caralho, cidade. Calma aqui no porto já. Porto e promenade. Porto e promenade. Ah, você vai me... Aí, 44 segundos, você não vai brigar, ninguém morre. Só faltar ser besta. Tipo, se você for falso, cara, o meu amigo vai ser um. Tá com uma pedra. Ah, não, bateria. Ah, vai ter que aguentar. Escuta, soldado. Ganha aqui e você volta pra linha de frente. Mas se você perder, você já era. Sua vez, soldado. Agora vai lá, dá um jeito nessa merda. Ah. Preparar pra remobilização.
ódio na mente. Imaginei que era pra homenagem. Marquei um equipamento. Começou a melhorar a coisa. Aí é. Ah, e outra coisa. Levante inimigo acima. Fechar pra lá, planeta. É, essa luneta pode ajudar alguma coisa, hein? Falta essa porra dessa caçada assim em cima. Não. Vem, vem, vem. Caralho. Tá chegando, marcando nova zona segura. Se você conseguir correr, o que é isso? Então? Ali show. Plante inimigo acima. Agora eu vou com essa metralhadora aí, ó. 30. Visão térmica. Chegando. Nova zona segura localizada.
gás chegando. Caralho. Caixa de armamento aliada a caminho. Caralho, nada. Agora ninguém tá botando a cara aqui. Já não tem mais caçada. Marquei um equipamento. O círculo tá se fechando. Se aproximando, realocando a zona segura. Caralho. Aí era bom uma sniper, né? Restam 10. Estamos quase lá. Eu vi o cara, não tinha mais sangue. Ah, deixa eu colocar colete. Ai, ai. Mole. Onde é isso? No parquinho. Eu tava vindo por lá. É, eu ia enfrentar esse cara na casinha. Vai chegar por trás, hein? Porra, eu fui pegar C4, cara. Perdi meu fall. Ah, eu ia assim. Acredito que você não ouviu. Nossa, o cara deu dois passão. Só foi fácil de escutar. Vai lá pro próximo jogador. Aí, aí. E agora? Eu ia estar nessa situação aí, ó. Atrás da lojinha. Rapaz, final maneiro, hein? Poxa, avisa que eu arrumo a máscara. Tenta pra frente. Caralho! Porque tirou a máscara, mano. Tu viu isso? Na animação de tirar a máscara. Ih, ó. Um do lado do outro. Ninguém se viu. O cara tá do lado do outro. Um do lado do outro. Um do lado do outro, mano.
Aí vai dar quest, deu quest. Que mole. Esse era o outro. Vai terminar na casinha. Nossa, vai terminar na casinha, mano. Ih, eu deixava esse maluco dentro do gacho. Ah, não, cara. Perder essa. Agora, quem é o final? Ganhou. Perdeu pro Charles Bros. Chuck Norris. Chuck Norris que venceu. Sacanagem! Emanuel! Parabéns, Emanuel! Grande partida! Ah, parabéns aí, hein? Muito bom! Valeu, time! Porra, era só.